Opa! Segura firme essa coleira que a gente vai mergulhar em fatos irados sobre os nossos amigos peludos. Fato número 1. Sabia que os cachorros têm noção de tempo? É isso mesmo. Eles conseguem adivinhar a hora do passeio ou das refeições. Aí está a explicação para aqueles olhinhos pidões às 18 horas em ponto. Fato 2. Já se perguntou por que seu cachorro inclina a cabeça quando você fala com ele? Não é só para ficar ainda mais fofo, não. Na verdade, ele está tentando te entender melhor. Vamos para o fato 3. O focinho dos cães é único, como as impressões digitais humanas. Não existem dois narizes de cachorro iguais. Da próxima vez, dê uma olhada mais de perto no farejador do seu amigão. E finalmente, o fato número 4. Cachorros podem sentir o que você está sentindo. É verdade. Eles percebem as mudanças no seu cheiro causadas pelas emoções. É por isso que eles estão sempre lá para te consolar quando você está triste. Então, da próxima vez que você estiver curtindo com seu cãozinho, lembre-se desses fatos incríveis e dê um petisco extra a ele por ser tão especial. Valeu por assistir e mantenham as caudas abanando.